Olá, tudo bem? Eu sou a Júlia Lohra, sou estilista e fundadora aqui da marca. E nesse vídeo eu vou te dar várias ideias e te ensinar a usar os nossos shorts da linha Diamond, essa linha super especial que é uma verdadeira joia, em diferentes looks. Primeiro eu vou te contar um pouquinho sobre como surgiu a ideia dele. Uma das características de uma designer é ser observador, observar o comportamento humano. Em todas as viagens que eu já fiz, no meu dia a dia da academia também, de aulas de balé, enfim, no meu dia a dia é muito fácil perceber como muitas mulheres se sentem desconfortáveis usando legging, usando macacão, então sempre meio que tentando se esconder. E aí vem o casaco amarrado na cintura, o blusão que joga por cima e esconde tudo, o famoso tapa bumbum, né? E eu, como estilista, como designer, eu realmente assim, não recomendo nenhuma dessas opções. Eu acho que elas desvalorizam o nosso look, muitas delas desvalorizam até a nossa silhueta, sabe? E não te favorecem em nada. Mas mesmo observando esse problema e vendo que as soluções que já existiam não eram as melhores, eu ainda assim precisava, né, criar uma solução, então, que resolvesse esse problema do como usar uma peça tão justa, né, de uma forma que eu continue bonita, continue valorizando o meu corpo, né, que eu possa valorizar o meu look como um todo. E assim surgiu a ideia dos shorts, desses shorts com transparência da linha Diamond. O que acontece? Quando você adiciona uma terceira peça no seu look, além de você deixar ele muito especial, né, ainda mais incrível pela composição de texturas, pela composição de modelos, você se destaca ficando muito mais elegante, fazendo um look criativo, né? Não tem nada pior do que você comprar uma roupa linda de academia e ter que usar um blusão por cima porque você tá com vergonha, porque tá marcando demais o seu bumbum na hora que você vai passar na rua, né? Então, assim, não tem porquê você se esconder. A ideia dessa linha Diamond é que você possa realmente mostrar a sua beleza, né? Quem você é e de uma forma muito elegante. O ponto aqui é beleza e elegância, né? Claro, com toque sexy, porque a gente tá falando de uma roupa que é esportiva. Então, por mais que ela seja muito elegante, tem sempre uma pitada sexy que vem como elemento, né? Não tem jeito, faz parte e isso é muito legal. E a inspiração para esse short surgiu na dança. Então esse aqui é o modelo Snowflake, que é inspirado totalmente naqueles calções de balé, sabe? Quem já viu aqueles calções de aquecimento? E eu fiz um novo design da modelagem e uma nova leitura nessa tela esportiva que é altamente resistente. Ela tem um pouco de elasticidade, ela não é 100% transparente, ela tem um tule que fica entre um furinho e outro, que faz uma composição, não deixa ela 100% vazada. É uma tela muito, muito elegante e que, na minha opinião, só valoriza, só deixa a sua roupa, o seu visual incrível. Então, eu tô aqui com ele numa versão bem curtinha, bem justinha, mas eu queria te mostrar o seguinte: você pode desenrolar, usar cintura alta, ou desenrolar e botar lá embaixo, fazer um estilo bermudão, sabe? Meio hip hop, se você prefere assim. Você pode usar ele com macacão, fica incrível, maravilhoso para dançar, para fazer yoga, para ir na academia, sabe? Eu tenho certeza que você vai se sentir muito mais confortável quando você estiver indo entre uma aula e outra, ou entre um compromisso e outro, usando um dos shorts da linha Diamond. Eles são realmente muito, muito especiais. E como eu fiquei tão feliz por, né, ter essa ideia, essa sacada de fazer eles com a transparência, eu resolvi fazer um novo modelo. Então, nessa última coleção, eu lancei de uma vez só dois novos modelos dessa linha, porque eu realmente fiquei muito feliz quando eu cheguei num ponto onde eu realmente acredito para a mulher da Lohra. E o outro modelo é o modelo Soul Zen, e ele também é incrível, eu vou te mostrar. A outra opção é o short Soul Zen, que é muito, muito, muito versátil. Eu tô usando ele aqui na versão mais curtinha dele, então tá vendo? Ele tem esse regulador. Você pode aumentar ou diminuir de acordo com, né, com a altura que você quer, com o comprimento, com a grossura da sua perna. E também você pode regular o cós. Eu gosto dele tanto cós alto, e aí eu faço uma versão realmente cós alto, acho que fica super elegante e destaca mais o short, como você pode usar ele dobrado, o cós dobrado, um cós bem larguinho, bem confortável, e você pode usar ele dobrado nessa versão cintura baixa. Uma outra opção muito bacana é soltar totalmente as laterais e você pode usar ele numa versão bem larguinha, tá vendo? Meio hip hop até, né? E aí, de novo, pode ser cintura baixa com a cintura dobrada, cintura alta todo larguinho ou aqui embaixo bem hip hop. Então, dependendo se você for fazer uma aula de dança, se você for sair na rua e quiser ainda mais dar uma disfarçada, você pode ir inventando
as diferentes maneiras de você usar. Então, o legal desse short é que ele também é muito versátil, né? Tem todos os reguladores e o cós, você pode usar da forma que você preferir e você vai estar sempre muito elegante mostrando o seu corpo. Eu continuo aqui com o meu colan, com a minha meia legging, um look que é muito elegante, mas tem um toque sexy, e eu valorizo ele com uma terceira peça, que é realmente muito especial, né? Como eu disse, são essas verdadeiras joias que a gente criou aqui na Aloha para você se sentir ainda mais incrível. Eu espero ter te ajudado com muitas ideias, com ideias incríveis para você se vestir de uma forma que você se sinta uma mulher incrível, maravilhosa e motivada para se exercitar todos os dias. Isso vai trazer muito, muito benefício para você. Se não tiver alguma dúvida, escreve aqui. Eu e minha equipe vamos te responder o mais rápido possível para tirar todas as suas dúvidas, tá bom? Não deixe de ter uma peça dessas, elas são realmente muito especiais e todas edições exclusivas e muito, muito limitadas. Um beijo!